O encontro entre o tenente Zé Rufino e Dadá. O encontro entre o tenente Zé Rufino e Dadá ocorreu no ano de 1968, no município baiano de Jeremoabo, e foi promovido pela historiadora Maria Cristina Russi da Mata Machado e pelo jornalista Humberto Mesquita. O encontro entre os antigos inimigos se transformou em matéria que foi exibida na extinta revista Realidade em sua edição de maio de 1968. No vídeo que vocês assistirão a seguir, o jornalista Humberto Mesquita contará detalhes a respeito desse encontro histórico que envolveu dois grandes personagens da história do cangaço e do nosso amado sertão nordestino. Vamos aos fatos. Bom, daquela época eu preciso contar dois encontros que foram importantes, certo? Um foi do Zé Sereno com o Adriano, lá no Cabeça Chata, que ficava ali na Rua Augusta. Pô, Zé Sereno era o cangaceiro, Adriano era volante. Eu já falei disso. Mas agora eu vou falar de um outro encontro mais interessante e mais importante. Porque era um volante, era um soldado da volante que tinha assassinado. Assassinado, sim. Porque foi de emboscada, não foi assim. Foi na manha, matar o cara. Bom, e na época em que isso aconteceu, as pessoas ficaram tristes. Houve, assim, por parte da esposa desse cangaceiro, revolta. Ela falou abertamente que aquele foi assassinado. É, porque eram situações complicadas, né? Pegar cangaceiro não era fácil, não. Bom, mas isso já era 1940, certo? Que aconteceu isso, esse fato. O Zé Rufino matou o Curisco. Então, nós vamos falar um pouco agora do encontro da Dadá, mulher do Curisco, com o Zé Rufino, matador do Curisco. Homem da volante, conhecido. Aquele que o Zé Sereno, o Zé Rufino, diz que é valente, mas é um fino corredor. Deu uma brigada na fazenda Pedra da... Às 4 horas da tarde, morreu o seu rastejador. Então, Zé Rufino foi uma pessoa... Foi, eu vou dizer assim, talvez, se não foi o mais, um dos mais importantes figuras da volante. Muito bem. Estávamos na Bahia. O Zé Rufino estava morando num sítio em Jeremoabo. Jeremoabo fica perto de Paulo Afonso, perto de Santa Brígida, toda aquela região ali. Santa Brígida, Paulo Afonso, Jeremoabo. E fomos lá. Vamos sim. A fotógrafa foi a Cristina Mata Machado. Porque, lógico, nós tínhamos uma relação muito próxima com a revista Realidade, certo? O Milton Coelho, que era o editor, nosso amigo, já conhecia, lá vem os cangaceiros. Ai, ai. Aí, nós falamos que íamos para lá, ele falou, posso fotografar, fazer uma matéria sobre isso. Isso era importante, o encontro do Zé Rufino com a Dadá. Bom, fomos para Jeremoabo.
Aí chegamos em Jeremoabo, na casa do Zé Rufino. A coisa já estava mais ou menos combinada, a visita estava combinada. O Zé Rufino, ele estava lá deitado na cama, já numa situação muito delicada, situação de saúde muito delicada. Ele faleceu um pouco tempo depois. Mas talvez aquele tenha sido a tentativa do encontro para o perdão. A Indaiá estava lá também, a neta, essa nossa amiga Indaiá. Só que a Indaiá não pôde entrar ali naquele compartimento, naquele quarto, que era um lugar pequeno também. E a Dadá falou: fica aí. Aí a Dadá entrou. O Dadá olhou para o Zé Rufino deitado, olhou para ela. Ah, Dadá. Aí eles se entreolharam, pararam um pouco, ficaram assim, meio, sei lá, debruçados nas lembranças do passado. Aí o Zé Rufino falou: Dadá, eu não queria matar seu marido. A Dadá falou: se você não queria matar meu marido, você não dava tiro nele. Ele já estava numa situação de penúria, já estava em dificuldades, certo? Porque já não, já estava com os dois braços secos, seco no Nordeste, quer dizer, finos, afinados, entendeu? E ele não tinha a menor condição de dar tiro. Quem deu tiro fui eu. Aí o Zé Alvim falou uma coisa assim: se eu soubesse, eu não teria atirado. Mas, claro que você falar isso 30 anos depois é muito fácil, entendeu? Naquele momento você tem que entender também, certo? Também o lado do soldado. Ele estava lá caçando, brigando, matando, cheio de responsabilidades, entende? E se você pensar bem, essa briga, essa coisa que se fala muito sobre a briga, a volante, a volante fazia coisas mais violentas do que os cangaceiros. Isso eu ainda vou contar lá no meu canal, no canal Humberto Mesquita, que aliás eu chamo a sua atenção, certo? Sem querer ser chato, mas se você puder, você está aqui. Cangaçologia, eu preciso, eu tenho a maneira de falar cangaçolândia, aí não é cangaçologia. Bom, então, se você puder, canal Humberto Mesquita, onde eu conto histórias do cangaço, mas conto outras histórias, de repente relacionadas com o cangaço, entendeu? Eu vou contar lá, por exemplo, o encontro que eu tive com o cantor Raul Seixas. E nós falamos sobre Lampião, mas eu conto lá, certo? Eu vou falar das três netas mais importantes daquela época, trazidas para o vídeo de hoje, né? As minhas três amigas, vou falar delas. Falar da Vera, falar da Maria Quitéria e vou falar também da Indaiá, certo? A Indaiá, na verdade, é testemunha, a Vera também, testemunha ocular dos fatos que aconteceram ali no Nordeste, ali, perdão, já em São Paulo, né? Bom, mas voltando, então aquela cena estava lá. Aí ele falou, ele pediu a Dadá perdão por aquele fato ocorrido no passado. E a Dadá disse: quem perdoa é Deus. Eu não posso lhe perdoar
Porque se tivesse acontecido o contrário, se o Curisco tivesse sobrevivido e eu tivesse morrido, e você fosse pedir para o Curisco, certamente ele dizia não, entendeu? Então eu não posso, certo? Eu posso até entender o quadro hoje, mas, bom, a coisa ficou assim, meio para lá, meio para cá, mas aí se abraçaram, eles deram um abraço, aquele abraço de camaleão, como é que chama? É um abraço que não é abraço, é um abraço para as fotos, é um abraço, aquele abraço que parece até que tinha Covid e não podia abraçar, mas enfim, mas abraçaram. Abraçaram, o Zé Rufino ainda ficou lá um pouco, quer dizer, ele já estava lá, ele ficou, mas a conversa não correu. Não correu, não foi, por exemplo, como o encontro do Adriano com o Zé Sereno, que eles bateram papo, trocaram ideias naquela época, etc. Não, ali houve um certo constrangimento, porque também a situação era diferente. Lá, o Zé Sereno amarrou o cara num pé de pau, como o nordestino fala, pé de pau, pé de árvore, mas o nordestino sabe o que é isso que eu estou falando. Quem não é nordestino precisa saber. Pé de pau quer dizer árvore, certo? Então o Zé Sereno tinha amarrado o cara, tirou o cara pelado e amarrou numa árvore, certo? Depois os moradores soltaram o Adriano, ele ficou vivo, não aconteceu nada. Mas ficou com aquele problema na cabeça dele. Agora, o encontro do Dadá com o Rufino foi mais constrangedor. Porque aí a Dadá se lembrou de todo aquele quadro que existiu, né? Mas, bom, aí quando estávamos voltando, eu perguntei para a Dadá, você não perdoou? Ela falou, mas Mesquita, perdoar? Como é que eu vou perdoar? Mas ele estava lá moribundo quase, Dadá. Ah, não importa, não importa. O quadro era aquele, eu não tinha que perdoar, não tem. Quem que perdoa é Deus, não sou eu. Entende? Agora, de qualquer maneira, eu até entendo a situação dele, tá? Mas você há de convir que era uma situação trágica, desagradável. Esse encontro, para mim, não pensa que foi agradável, não. Foi a rememoração de uma situação muito difícil, complicada, porque eu passei naqueles momentos que eu estava transportando o meu marido, certo? Tirando de dificuldades, aí vem o cara e atira e mata. Você acha que isso é razoável? Eu entendi que nós, porque o jornalista quer o fato, nós provocamos um encontro que seria memorável para a história, para a reportagem. Mas o encontro não era agradável para Dadá. Ela foi porque agradar, ficou muito integrada à nossa vida, foi uma pessoa muito legal. Ela dizia que eu era um nordestino arretado. A Dadá. E nós tivemos muitos papos com ela. A Dadá, até uma coisa que eu vou contar aqui. Ela tinha um problema na perna, ok? Aí eu e a Cristina falamos, não me lembro com quem, mas com um fabricante dessas pernas mecânicas, certo? E falamos, Dadá, nós vamos dar uma perna mecânica para você se locomover melhor, porque ela se locomovia bem com uma perna, com aquela muleta, era uma danada. E levamos, e a levamos para São Paulo para fazer isso. Não deu certo. Não deu certo. Então, mas, olha, eu gostava muito dela. A Dadá, para mim, realmente foi uma... Entre as mulheres, ela foi a maioral. Eu acho. Questão minha. Mas o encontro foi desagradável para ela, muito agradável para quem está fazendo a história, para nós, certo? E a matéria saiu na revista Realidade, foi,
Foi tudo legal, foi tudo bem, foi ótimo para a revista, foi ótimo para nós. Mas até eu falei, Dadá, me desculpe se nós forçamos esse encontro. Ela falou, por vocês eu faço. Se fosse alguém que tivesse pedido, eu não faria. Era essa a nossa relação. A relação com a Dadá. Certo? E esse encontro foi assim. O encontro da Dadá com Zé Rufino. Amanhã tem mais. Ah! Não deixe de se inscrever no meu canal lá. Ok? Porque nós estamos aí reunindo todo esse pessoal para... E depois nós vamos fazer um encontro dos canais de cangaço. Vamos sim, vamos. E o meu livro vai sair. Quando o meu livro sair, olha só, eu fiz um contato, recebi um telefonema de uma pessoa, José de Abreu, que é meu amigo lá de São Paulo, tá? Ele quer que faça o lançamento do livro em São Paulo, no Centro de Tradições Nordestinas, onde eu tive um tempo, eu trabalhei na Rádio Atual, eu fiz programas na Rádio Atual, e estive muito ali no CTN, né? Mas vamos ver, porque o livro está caminhando o livro e a pandemia. Vamos ver quem termina antes, se a pandemia ou o livro, tomara que seja a pandemia. Eu tenho um tempo mais de respirar e depois preparar uma grande festa para o lançamento do livro, No Rastro dos Cangaceiros, onde eu conto tudo e muito mais. Um grande abraço a todos. Vai no meu canal. Dá uma focinha aqui para mim, tá? Um abraço.